dia, boa tarde, boa noite. Feliz para você que está aí do outro lado e daqui. Começamos o nosso vídeo de hoje. Sentido Anhelos. E aí, gostou? Da vista? Cara de bolachão de Thay. Para, vamos lá, aventureiro ali. Vamos lá, mostrar um pouquinho para vocês aí. Olha para isso. Que paisagem incrível. Você tá doido. Só faltou agora uma baleia saltar ali, né? Para ficar perfeito a. Cine Teatro Ilhéus. Cine Teatro Ilhéus. Ali é o quê? Honorém Santo Sebastião. Vamos lá, amor. Aí, amor, senta aí. É pra tá aí, ó. Bom, galera. Pera aí, deixa eu ajeitar minha cara de bro. Você não tá me chamando de cara de bro aí no vídeo, viu? Tá vendo, gente? Já botou um apelido. Na verdade, meu apelido era aquele biscoito traquinho. Quando era pequena? Não, na empresa que eu trabalhava. Biscoita? É, que é uma cara bem redonda. Ah, vou te chamar de biscoitinho então. Estamos de cá, por cá. De rolê. Em Léo. Cada cidade com sua beleza. Mas aqui aparentemente é uma cidade grande. Era pra ser. Como qualquer outra, né? Não tem tanta coisa assim pro turismo. Era pra ter. Dia. Até porque tem muitos lugares. Tem muita natureza, muito lugar natureza ainda. Que dá pra se aproveitar a beleza. É, a cidade tem muitos prédios históricos antigos, tipo esse. Esses dois, o azul e o laranja. Mas enfim, uma cidade como outra. Lembra um pouquinho até Salvador. Algumas áreas, ali, algumas partes. Hã? É o Major Jamada. Filmei com você. Largamos a moto ali no estacionamento. Estamos de pé por cá. Pra poder passear um pouquinho, né? Tirar também um pouquinho da barriga aí. Mas assim, ó. Esse prédio aí, bege. Eu acho que é bege preto. É de 1923.
Tá vendo? É o Bataclan. Ah, é o Bataclan aí, ó. É o Bataclan. Será que foi verdadeiro? O Bataclan. Cá de Ilhéus. Mas tem aquele ali, ó, que tá cheio de treco ali, ó. O roupa no varal. Cadê esse aqui? Vermelho. Cadê aquilo, né? Largamos a moto aqui. A gente vai entrar ali na rua do... É o quê? Quero... Quero bem. Quero bem. Oh, não, no, do prédio vermelho ali, no prédio cor de abóbora. Deixa eu virar. Então, o primeiro impacto pra mim seria algo bem... Mas não tem nada assim pra chamar atenção, não. Mas não deixa de ser belo, de ter a sua beleza, como qualquer outra cidade, certo? Vamos por cá. Até de rolê. Até as praias que era pra ser assim, mais modalidade assim, né? É. Mas eu encontrei uma coisa, quer ver o que eu encontrei? Era de... Tá, tá fazendo aqui agora uma ligação a cobrar. Ela disse que vai ligar pro... Vai ligar pra... Gabriela. Pra ver, pra ver se a gente consegue encontrar ela por aqui. Eu lembro o número dessa. Gabriela Crave Canela. 26. E aí, vê aí se consegue falar com ela pra gente se hospedar hoje na casa dela. Cortar o pé. Oxe, essas algas aí. Aqui eu acho que faz encontro da praia com o rio. Rio praia. Esse rio cá. Opa, e aí, Ronzinho? Aí, galera. Uma entradinha bonita. Esse lado aqui, essa região onde a gente está agora nessa rua, é um fedorzinho assim de esgoto. Não sei se é por causa do mangue. Mas... Bom dia. Mas é só um cheirinho mesmo. E o calor, pensa. Calorzinho bom, gostoso aqui, viu? Daquele jeito pra mergulhar. Viemos na estrada. Vimos um lugar chamado Lagoa Encantada, eu acho. Talvez a gente dê um pulo por lá. Alguns lugarzinhos top. Viram ali aquele mirante. É porque vocês não tem a noção. Vem pra cá. O celular, ele não tem a noção da altura, né? Da altura, do que os olhos veem, entendeu? Que é perfeito, perfeito. Ali já tava no meio entre Itacaré e Ilhéus ali, aquele lugar. E ali a gente parou pra fazer a foto, fazer um vídeo. Ali o pôr do sol deve ser perfeito, né? Ali eu acho que nasce, amor. Nasce? Eu acho que nasce porque tinha uma foto. É isso, ali nasce o sol, só se põe lá do lado de... Até porque ele já tá aqui, ó. Aí ele vai indo. Mas enfim. Estamos fazendo a caminhada. Poderia fazer de moto. Mas... É bom andar e... Pelo menos a gente conversa assim. Pra não ficar o tempo todo mostrando só ali a frente da moto. A frente da moto. Eu sei que vocês querem nos ver. E querem nos ouvir. Né? O que é que a gente acha e tal. Dos lugares que a gente passa. E aí a gente vai tentando... Sempre manter vocês informados do nosso ponto de vista, certo? Volto a repetir, cada um tem a sua experiência. Praia do Cristo. Sempre agora. Venham, certo? Oxe, nós porque por aí, é bom. Moto na ponte. Estamos só no balão aqui, ó. Vou mostrar para vocês viajar onde é que estamos. Vocês estão pensando que só em... No rio... Que tem o Cristo. Que tem o Cristo, é? Vou mostrar para vocês agora
O Cristo Redentor de Ilhéus, cá na Bahia, certo? Olha aí, ó. E olha a ponte, a gente acabou de passar. A gente deu um balão, rapaz, não é balão, nem protetor. É, passamos. Mas enfim, não tive ainda a oportunidade de ir no Rio para ver o Cristo. Mas comenta aí. Vamos ainda, como tá, acabou de falar. Mas comenta aí qual é maior, céu daqui ou de lá? Ah, pelo amor de Deus. Ai. Mas vamos, né? Vamos. Elegido pela prefeitura na administração de 10/11/1942. Foi o dia que foi construído aí, ó. É uma praia mesmo, por mais que seja parte do rio, do encontro. E a biblioteca é própria para o banho ali, que eu tô vendo ali, gente tomando banho. Mas aqui é a parte do rio, parte da praia tá lá. Certo? E a maré tá baixa, vocês podem ver que ela chega até aqui, ó. Quando tá alta. Deixamos a moto pra cá. Então a gente acabou que fez um balão, largou a moto. A gente fez isso de moto, foi lá, passou pela ponte, voltamos, fizemos o retorno, largamos a moto ali. Dali fomos andando, ó. Já viemos pro lado de cá e agora vamos no sentido pegar a moto ali. Então vai ser um balão, certo? Tem que pesquisar, fazer o dever de casa. Tinha o quê? Tinha um monte de... Era uma estátua. Era... Não era essa peça, não. Né? Tem que ver então onde é. Estamos pertinho da moto, andando já cá. Edifício Salomão aqui, ó. Muitos prédios antigos. Mas uma coisa nos chamou a atenção. Já ouviram pra vocês. E mostro. Vou jogar um zoom, vai dar pra ver. Vai dar pra ver. Não é esse Chevette. Placa vermelha, aparentemente táxi. Quase tudo original. É táxi. Deixa eu ver de onde é a placa dele. Riachão de Jacuípe, Bahia, mas não é ele não. É ali, ó. Tá vendo ali aquela ilha? O pezinho de coqueiro lá, ó. Só tem ela no meio das rochas, eu acho, não sei. E aqui é praia aberta. Ó. Aí, ó. Praia aberta. Olha a ponte lá. Andamos um pouquinho. Viagem, né? Coisas que você só vê quando viaja. Bom dia. Coisas que você só vê quando viaja. Tá vendo? Enfim, vamos lá. Uma historinha pra vocês. Estávamos ali, aí tinha um casal brigando dentro do carro. Que acho que tá achando que ela tava traindo ele. Aí, em um ponto da cidade, em um ponto do outro lado da cidade. A gente passou, mas eu não tenho nem por que tá gravando essas coisas, só contando a história, porque vocês nem sabem quem são o casal.
Mas assim, aí tá na maior discussão, aí a gente deu a volta e já botaram o carro pro lado de cá, tá na maior discussão. Em pleno sábado, certo? Pelo amor de Deus, quer viver uma vida de solteiro? Viva! Melhor coisa que tem pra você que quer ficar solteiro. Mas pra você que quer ter um relacionamento sério, respeite seu parceiro, sua parceira. Pra evitar. Pra ser respeitado, pois também, é, né? Pra evitar coisas negativas. Estamos aqui viajando ali. Mas é isso aí. Chegamos. A moto está pronta pra vocês já já. E vamos seguir viagem, voltando para Itacaré devagarinho. O vídeo de hoje, provavelmente, não sei, eu acho que eu tô com as ideias aqui que a gente vai estar voltando, mas vai estar caindo por Ilhéus. Mas enfim, deixa eu mostrar para vocês. Paramos aqui, né, Lagoa Encantada, né, mano? Estão gravando aquela novela. I'm happy in company with no emotion, cause my life is I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. Told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take us too serious.